Facilitar as coisas. Prestem bastante atenção. Dó é pena de alguém. Ré, eu ando para trás. Mi, assim eu chamo a mim. Fá, de fato eu sou capaz. Sol que brilha no verão. Lá é lá no cafundó. E de novo
foi bem assim que aconteceu. Número 1711. Então, quer dizer que você fará uma breve apresentação lírica de soprano 2, com pontos altos de agudo 3 e 2 no sustenido do falsete da cena 34 da peça, certo? Então, meio que errado mesmo, porque eu fiz uma coreografia autoral de sapateado da cena 3 e 4. Ótimo! Então, gata, pode bater nos seus pezinhos enquanto canta pra gente, tá, Florzinha? Vai! 1, 2, 3! Gente, a vontade era de fugir, igual fez a Xuxa Mirim no Lua de Cristal. Mas eu fiquei com mais vergonha ainda de sair correndo. Aí o jeito foi cantar, também com a Xuxa, sem nenhum compromisso com a the band began to play.
quando a gente tem, a gente olha assim bem espertinho, essas manchas de sol, os poros tudo aberto, a gente não quer mais não. A gente é assim. É igual, ou então a gente acha que, é, que tem alguma coisa que tem só a parte boa, sabe? Não existe, né? Mas a gente acha. Igual o piquenique, vocês já fizeram piquenique? Gente, não funciona. É lindo, é muito bonito, mas a grama não adere ao tecido, o suco cai. Aquela piniqueira não foi feita para se sentar ali. Mas inventaram que é uma coisa bonita de ver. Acho que a vida é um grande piquenique. Mas eu vou trabalhar. Foi. Eu tenho que ir, né? Eu não queria, mas eu não queria. Ai, gente, eu vim tão rapidinho na vida. Mas eu vou ensaiando por dentro aqui, ó. Secretário de Cultura do DF confirma cancelamento do FAC. Na semana em que mudou de nomenclatura, a Secretaria de Cultura e Economia Criativa do DF viveu uma das suas primeiras crises. O motivo foi a determinação do órgão de suspender dois editais do Fundo de Apoio à Cultura, lançados no ano passado. A decisão, que foi apontada na última quarta-feira como temporária, levou a classe artística às ruas e às redes sociais em protesto. Protesto, não quero mais ver. Ok, ok. A protagonista da nova adaptação do musical Saltimbancos é a modelo brasileira Micaela Goy. A beleza da mais nova atriz impactou de imediato o produtor de elenco da peça, que recalculou a rota de Micaela das passarelas para os palcos apenas 2 dias depois de sua aparição na última edição do Fashion Week. Agora, o período é de trabalho duro. Quer se
ser famoso, mas não sabe como? Estão abertas as inscrições para participar do nosso reality show. Essa é mais uma forma que as pessoas encontram de ficar famosas. Você não precisa ser talentoso, aqui não é o The Voice. Acesse o nosso site para descobrir onde e quando participar das seleções. E deixe o Brasil conhecer você. Gente, não tem nada em curso, não tem nada em curso. An American Paris, com tradução para o Brasil como Um Americano em Paris, é um filme musical estadunidense de 1951, do gênero romance, dirigido por Vicente Minnelli. O guião de Alan J. Lemmer é uma mistura de muitos elementos conhecidos, com muita dança, canto, pantomima e uma boa dose de sentimentos. O filme de Minnelli ocupa a nona colocação na lista dos 25 maiores musicais estadunidenses de todos os tempos. E já foi adaptado para o teatro em diversos países. Um dos pontos mais altos da trilha sonora é a indescritível I Got Rhythm, composição de George Gershwin e Ira Gershwin. Aí eu fiquei com essa crença mental.
sorte que o inglês eu não consigo. Aí eu tenho que... Já ouviram falar de Moses? Uma música? Ninguém aqui é muito culto. A Lilia Mendonça ia fazer o corinho. Vamos lá. Moses, Moses. É assim, ó. Moses, supposes, retoses, aroses, but Moses, supposes, erroneously. Ou seja, muita palavra inédita para uma só duas linhas. Aí eu assim, tá, não vou conseguir por aqui. Vou pegar o significado para entender e aí fica mais orgânico. Aí é assim, Moisés supõe que seus dedos dos pés são rosas. Moisés supõe errado, Moisés sabe, então de Moisés muito bancado para mim, muito louco, muito cheio de entorpecente. Então, vocês podem me ajudar? Como que a gente faz para decorar? Ai, gente, conversa comigo! E se a gente fizesse, tipo... Vocês sabem aqueles professores que fazem uma letra diferente para uma música famosa, que aí é fácil de memorizar? Vocês pelo menos algumas cabeças assim, aham. Ah, nada. Olha. Aí eu pensei assim, ó. Moses, supposes, toses, arioses. Moses supposes erroneously, but Moses, he noses, his toes is hot, roses, as Moses supposes, his toes is to be. Moses supposes, his toes is, supposes, but Moses supposes erroneously. A Moses is a mose, a rose is a rose, a toes is a toes. What did he do to Moses? Thank you.
aquele comecinho, tem gosto de comer, esse camarim de fim. Se você achou... Toda noite de estreia é assim. Tem gostinho de comer, esse camarim de fim. A gente olha pra trás e se orgulha de cada passo dado. Se você achou que aqui não ia ter poesia, pira nesse meu espelho pra sair. Eu consigo, eu mereço dar o meu melhor para o público que estiver ali, independente de quantos e quais. É claro que um aplauso forte ajuda a coroar o momento, arrebata tudo,
Mas é ainda melhor quando as palmas, mesmo que espaçadas, ressonam com as palmas internas aqui. Quando o show é pra gente também, sabe? Eu já fiz muita coisa. Eu já fiz vários testes, audições. Já fui dublê de filme. Até programa de auditório fui convidada. E aí, quando a nossa arte não encontra sentido pro outro, é que a gente tem que relembrar o sentido que ela tem pra gente. E hoje eu sei que a maior e melhor oportunidade que eu poderia ter fui eu mesma que me dei. Quando você aprende a fazer isso, você aprende a dançar até na chuva. I'm singing in the rain, yes, singing in the rain. What a glorious feel, and I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. With a happy refrain, just singing, singing in the rain, dancing in the rain, yeah, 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 yeah. I'm happy again. Derramado e fecha a tampa. Porque a arte não quer ser, ela é, faz.